Olá, bom dia a todos, bom dia a todas. Hoje é sábado, dia 12 de março, e agora são 7 horas em ponto. E você acompanha a partir de agora o nosso programa Resumo Semanal aqui na Rádio Nova Alternativa, a sua rádio online. Você acompanha também hoje uma entrevista especial com nossos amigos Cícero e Madalena, que são os responsáveis pelo canal no YouTube Vida na Roça. Eles já estão conosco aqui nos estúdios e logo mais nós vamos conversar sobre o trabalho deles no YouTube, um dos canais mais acessados aqui na internet da região. São quase 80 mil inscritos, canal Vida na Roça do Cícero e Madalena. A edição e apresentação é minha, Alexandre Brandão, e a produção do Thiago Fontes, o Super Dinâmico. E a direção é de Marcos Fontes. E se você quiser participar da nossa programação, enviar a sua mensagem de texto que a gente vai ler, ou então a sua mensagem de áudio, é só se comunicar com a gente, só interagir com a gente pelo nosso WhatsApp. O DDD é o 19 e o número é 99556-2999. Se você já quiser mandar uma pergunta para o Cícero e para a Madalena, né, do canal Vida na Roça, já pode ir mandando para o nosso WhatsApp, que a gente vai colocar aqui ao vivo a participação dos nossos ouvintes para interagir com a gente e com o nosso casal de convidados. Nova Alternativa. Então vamos começar agora o nosso bate-papo, né, com esse casal muito simpático que já está aqui no estúdio, o Cícero e a Madalena, né, eles são os autores, né, os responsáveis pelo canal no YouTube Vida na Roça, né? Então eu queria primeiramente dar boas-vindas para vocês, agradecer pela participação no nosso programa, de se deslocarem de Limeira até aqui Santa Bárbara para acompanhar a gente no nosso programa de hoje e contar a experiência de vocês, né? De como foi o desenvolvimento desse canal, né? Sejam bem-vindos e bom dia. Bom dia, Madalena, seja bem-vinda. Bom dia, Alexandre. Bom dia, Alexandre. Joia. Queria começar então perguntando, se me permitir, eu vou começar perguntando para a dona Madalena. Fica primeiro, né? Aproveitando a oportunidade que eu também estou conhecendo ela pessoalmente, né? O Cícero, nós já somos amigos há muitos anos, né? Somos colegas lá da Câmara Municipal de Limeira, né? E a dona Madalena, eu estou tendo o prazer de conhecê-la hoje pessoalmente, né? Então, dona Madalena, eu queria saber exatamente sobre o que trata o canal Cícero e Madalena. Então, a gente trata de assuntos mais precisamente de roça, mas tem outros temas também. A gente trabalha com doações, com visitas que a gente faz às pessoas para levar assim, uma palavra de ânimo. Entendi. E roça, entre outras coisas. Roça, assim, vocês visitam sítios, fazendas, sim, né? Sim. Todo esse mundo rural, né? Sim, a gente também faz receitas, inclusive a gente faz assim na roça, faz na minha casa. Então, tem assim vários temas. Uma variedade de temas, né? Sim. Joia. Cícero, agora é contigo, né? Como é que começou essa produção e publicação de vídeo no YouTube? Como é que começou toda essa história? Como é que vocês chegaram a alcançar quase 80 mil inscritos? Conta pra gente aí como é que começou tudo. Na verdade, Alexandre, nós tínhamos um estúdio de foto e vídeo, né? Então nós trabalhávamos com eventos sociais. Eu sempre, e a Madalena, sempre amamos o campo, sempre amamos as pessoas da roça, porque nós viemos de uma família de agricultores, na verdade. Começamos a gravar e foi ficando guardado aquilo ali. Não era bem um backup, mas ficava em fitas, né? Então muita coisa que a gente tinha guardado, quando o YouTube surgiu, eu tinha já uma certa bagagem guardada. E começamos então um falava uma coisa, outro falava outra, você vai para Minas com a tua esposa, mostra pra gente aquilo que vocês gravam. E começamos no canal, bem simples, mostrando o dia a dia da roça, né? Que ano que vocês começaram? Eu abri o canal mesmo em 2014, mas eu fiquei uns 2 anos com esse canal parado. Nós começamos então a postar vídeos a partir de 2018 praticamente. Aí foi, o pessoal foi gostando e a gente começou a viajar e o pessoal, grava aqui em casa com a gente. E a gente foi colocando no ar e o pessoal foi gostando
E Deus foi nos abençoando através desse Brasilzão e estamos aqui. E como é que foi esse crescimento? Assim, vocês obviamente devem ter começado com poucos inscritos, né? Como é que chegaram até 80 mil inscritos? Como é que vocês chegaram a esse número de audiência assim, tão grande? Que, na verdade, foi diminuído por conta da pandemia. Mas se não fosse a pandemia, a gente já teria passado tranquilamente de 150 mil. Sim. O que acontece é o seguinte, Alexandre. Quando você recebe um inscrito, é como uma criança quando recebe um presente, sabe? É algo assim muito gratificante. Porém, o nosso objetivo não é bem isso daí. Mas são as amizades que surgiram nesse canal. Nós temos convites, e agora vamos poder, pela graça de Deus, conhecê-los, de norte a sul do país, né? Então nós temos amizade que a gente não conhece pessoalmente, mas que é um amor muito grande, como se fosse pessoalmente. Eu estou aqui agora, acabei de ver uma inscrita que entrou, chamada Gisele. Ela mora bem longe daqui, mas o amor que a gente tem um pelo outro é como se fosse, como se a gente conhecesse assim, pessoalmente, tanto eu como Madalena. Joia, muito obrigado, agradecer a audiência da Gisele, né, que está aqui nos acompanhando ao vivo. Agradecer também, Ciro, tem muita gente aqui que está acompanhando a nossa programação aqui, né? A Ana Luísa, a Maria Isabel, o Valdir, né, o Thiago Fontes, que está aqui, obviamente, com a gente acompanhando, e a Maria José e o Israel da Silva, que também está acompanhando aqui a gente e dizendo bom dia, né? Então, agradeço aí a manifestação de todo mundo. E, Thiago, vamos colocar uma imagem, um vídeo que eles produziram para postar no canal, né? E vocês vão comentando, né, o que que é, onde que é esse daí, por exemplo. Esse lugar bonito, né, paradisíaco, né? Onde é que fica esse... Na verdade, essa primeira imagem de abertura, eu fiz uma captura de imagem com autorização, né? Porque na época que eu comecei, nós não tínhamos a imagem que nós temos hoje, né? 4K... HD, então eu peguei essa imagem para fazer a abertura. Fora isso, tudo é nosso, né? Olá, gente, tudo bem com vocês? Sabe o que eu vou trazer para vocês hoje? Um bolo de banana. E para isso, gente, essa eu não estou fazendo uma calda da Madalena aqui. Onde é que está fazendo essa preparação? Uma xícara de água em casa mesmo. E uma xícara de açúcar. Bom, enquanto a nossa calda aqui dá ponto, eu vou desligar o fogo. Nós vamos ali iniciar o nosso bolo. Bacana. Para o nosso bolo, nós vamos que tá usar sendo preparado 4 ovos. Um bolo de banana. Um copo de água fria. 2 copos de trigo. É esse tipo de produção também que vocês têm no canal, né? Bencheia, além de, apresentar a vida na roça, vocês apresentam também produção de receitas, né? Apresentam receitas que você mesmo desenvolve, né? Sim. Nós vamos quebrar os ovos. Vou separar aqui a clara, porque a clara nós vamos fazer clarinete. Na hora de separar a clara, cuidado para não ir as gemas. Então vamos bater a nossa clara em neve. Lembrando que essa receita aqui, desse bolo, é o pão de ló. Nosso próximo passo... bater as gemas. Que outras receitas vocês também fizeram ao longo dessa programação do canal, né? Além, por exemplo, nessa na sua própria residência, que outras receitas vocês também fizeram em outros programas, né? Já fizemos pães, outros tipos de bolo, fizemos algumas comidas, aquele né? Aquele biscoitinho famoso lá de Minas Gerais. Que inclusive não fui eu, foi a dona Fátima e ele está sendo muito conhecido. Ah, é? Tem mais de 1 milhão muita visualização já esse. Que bolinho que é? É um biscoito de sal amoníaco, que uma mineira faz, né? E foi interessante, Alexandre. É uma delícia, viu? Foi interessante porque uma pessoa de São Paulo entrou em contato comigo e falou que fazia 25 anos que ela queria essa receita e não conseguia. Chegou a oferecer dinheiro para uma mineira que faz... E a mulher se recusou a vender a receita. E o nosso canal acabou levando essa receita para ela. E lá em Salvador tem uma pessoa que faz e o filho vende no semáforo. Na pandemia, o filho ajudou, né, financeiramente a casa com esse biscoitinho. Ah, tô vendo aqui, é o vídeo Biscoito de Sal Amoníaco, fácil e gostoso, que é o vídeo mais popular de vocês, né? Tem 1 milhão de visualizações. Isso, exatamente. Esse é um deles. Também tem curau, pamonha... que a gente já gravou também, que faz um sucesso muito grande, né? Bacana. É doce de pêssego, né, Ben?
doce de pêssego em calda, que foi feito também. Doce de batata doce, que um senhor também, a gente gravou ele fazendo. Não é um marrom glacê, mas é um doce tão gostoso tanto quanto, entendeu? Entendi, muito bom, bacana. Cícero, eu vou fazer a apresentação aqui de mais uma notícia e a gente vai continuando com o casal Cícero e Madalena na nossa programação, né? Então vamos continuar aqui o nosso giro de notícias e daqui a pouquinho a gente volta a conversa com o nosso casal simpático aqui. E vamos voltar aqui a nossa conversa com nossos amigos Cícero e Madalena, né? Do canal do YouTube Vida na Roça, né? Madalena, eu queria que vocês desenvolvesse mais, como é que foi esse crescimento do número de inscritos, né? Você estava contando pra gente ali no intervalo, né? Como é que se deu esse crescimento de inscritos? Conta pra gente, por favor. Então, foi através de indicações, né? Pessoas que indicaram o nosso canal, através de pessoas que estavam procurando, assim, alguma alternativa para se distrair e acabou se deparando com o nosso canal. E acabou que gostou, né? E ficou. E a gente está se formando uma família. E também através de lives feitas por outros canais que nos indicaram para essas pessoas que estavam participando dessas lives. Foi nessa época, né, Cícero, que a gente teve bastante inscrito e bastante visualização. Outros youtubers, então, sim, né, que indicaram para indicaram, sim, vocês, né? Ó, conheço o canal Cícero e Madalena. Então é uma comunidade, né, que um vai indicando o outro e vai fortalecendo mutuamente, né? E hoje, verdade, Alexandre, nós estamos devolvendo esse carinho recebido, porque tem um grande youtuber chamado Chico Abelha, uhum, que ele nos ajudou no início. E hoje a gente pega, vem um canal pequeno crescendo, e a gente também indica esse canal. Ao vivo eu vou gravando e falo, ó, visita o canal, por exemplo, você tem um canal. Sim. Visita o canal do Alexandre, é um amigo que a gente tem, a gente indica, é um conteúdo muito bom, que no caso vou até aproveitar aqui a deixa, né, para você. Então indica o meu canal bastante lá, por favor. Indico, lógico, nós vamos nos ajudar. E isso aí é o que faz acontecer. Se você indica, a pessoa gosta, ele indica e vai assim, essa corrente vai abrindo, né? Uhum. E foi assim também que a gente cresceu. Certo. E em termos, fazer uma pergunta indiscreta, né? Você responde se quiser. Já peguei, pode falar. Em termos de monetização, como é que funciona isso, essa situação? O nosso canal, ele é monetizado já tem uns 3 anos, eu acho. Nos ajuda assim, com combustível, quando a gente precisa sair para fazer uma matéria, tem nos ajudado. Entendi. Então nós estamos procurando crescer e procurando utilizar esse dinheiro que vem até mesmo para estender a mão. Eu tenho um vídeo aí que puder depois passar. A gente faz um trabalho de doações, né? Uhum. A gente tem pessoas que entram em contato conosco, tem uma roupa lá boa, um sapato bom, eles nos doam isso daí, a gente pega isso e leva pro pessoal da roça. Então vamos... Quer dizer, a gente usa o dinheiro em prol do próprio canal. Entendi, para desenvolver o próprio canal e também ajudar outras pessoas, ajudar amigos e o pessoal que participa do canal, né? Exato. Joia. Então vamos assistir esse vídeo aí das doações, né? Tem um vídeo de doações. Você tem aí, Thiago? Aí a gente já que estamos falando desse assunto, né? Vamos ver o vídeo que o Cícero e a Madalena prepararam, né? Sobre essas doações, né? Apresentação, né, do... Pode entregar. Ô, dona Lourdes e o pessoal que nos tem apoiado nesse nosso trabalho, aqui está a Márcia, esse... você já conhece, né? Já esse local, uma amiga bem conhecida. Minas Gerais. Dela, e aqui eu estou entregando. Esse sítio é numa cidade chamada Ipuyuna. Da parte de vocês também. É uma família de trabalhadores, porque a gente só faz doações para quem realmente trabalha. Se a pessoa bebe, se a pessoa usa o dinheiro de outra forma, a gente não ajuda. Então, um abraço a todos vocês. São pessoas que realmente precisam. E gasta-se muita roupa, sabe? Na roça. Não parece, mas gasta muita roupa na roça. Tomás, eu já pego de primeira. Esse já é outro local, né? Outro sítio, também de pessoas também que lutam pela vida. Tá ali, e a gente separa. A Madalena é muito criteriosa quanto a isso. Leva por família, né?
Coluna, hein? A outra coisa, olha, pessoal, que me cabe dizer, tá vendo aqui, é que as doações, eu e Madalena, a gente separa, então, se usa mesmo, né? Que é do Josué, então, do Josué, e cada pessoa, cada família aqui que vai receber, tem o seu nome tem colocado. Condição, né? De você utilizar. Já vou tirar o Josué. Nós não levamos nada que a gente perceba que vai... Você leva para ele, porque... Aquela coisa assim, que não, nos é doado, não é aquela coisa descartada que a pessoa vai jogar fora, não. É coisa pensada. Coisa boa. É coisa boa. Eu separo tudo. E aquilo que eu vejo que não serve, eu jogo no lixo. Entendi. E levo só as coisas que dão peso para usar. É. Vocês coletam também de outras pessoas. Sim, nós temos pessoas que nos ajudam de Santo André. Nós temos pessoas que nos ajudam na cidade de Limeira. Uhum. E se alguém aí tiver alguma coisa boa para ser doada, a gente tem para quem levar. É só entrar em contato conosco que a gente tem como buscar e como levar. Não pode ser muito grande, porque não cabe no carro, né? Não pode ser aí, por exemplo, um móvel. Uma cama de casar, essas coisas não. Mas então a gente leva. Coisa pequena. Liquidificador, ferro elétrico, chuveiro, roupa, sapato. Que são coisas que para eles, Alexandre... É muito caro. Por exemplo, uma camisa, a gente fala assim, aquela camisa dinamista, às vezes custa R$70 para ele. Uhum. E a gente leva. Muito bem, parabéns pelo trabalho. Uhum. E o Horaci Portela, que é um, um espectador nosso aqui, bastante companheiro, que está sempre com a gente aqui, ele está mandando parabéns pelo trabalho de vocês. Né? Obrigado, de coração por isso, viu? Fico feliz, inclusive, com a presença dele, né? Joia. Pela disposição que vocês têm, né, de desenvolver essa atividade, né? Isso. E eu vou seguir aqui mais uma vez com o nosso giro de notícias, vocês me dão licença um minutinho, que apesar do assunto ser pesado, né, a gente precisa tratar, né? Sim. Agora são 7 horas e 27 minutos, estamos retomando aqui o nosso bate-papo com a Cícero Madalena, né, aqui na Rádio Nova Alternativa, no nosso programa Resumo Semanal. Eu quero ler também algumas participações aqui no nosso canal no YouTube. A Helena Oliveira, que é de Limeira, está mandando um bom dia aqui para a gente. A Isabela Gianazzi, que é minha sobrinha, né, está aqui também na transmissão do YouTube. Aliás, pessoal, essa juventude não entra mais pelo Facebook, né? Só pelo YouTube. Sim. O Reginaldo Andrade está mandando um obrigado por ter lembrado, um ótimo programa. Um ótimo sucesso, também está desejando o Reginaldo Andrade para todo mundo. E tem também aqui uma mensagem com o perfil Açaí Sorveteria, que delícia. Bom dia, Alexandre, sou Paulo de Sumaré. Gostaria de deixar meu abraço para esta família que eu amo, pessoas de bom coração. É o Paulo de Sumaré, né? Deve ser amigos de vocês, né? Nossos amigos, sim. Jó, é muito bom. Eles vieram pelo canal também, né? São inscritos do canal, que com o passar do tempo, a gente conheceu pessoalmente... Aí passamos a almoçar junto, passamos a conhecer outras famílias junto. Conhece pessoalmente? Pessoalmente. Sim. Uma pessoa maravilhosíssima. Você tem uma família abençoada, tá ali. Então vocês se conectam primeiro pela internet e depois se encontram pessoalmente. Porque você, né, pode observar que na abertura que nós fizemos, colocamos os nossos dois celulares. Uhum. Aí as pessoas entram e começam a conversar. A Madalena tem amizade da Bahia pra cima, da Bahia pra baixo, assim como eu, né? Bacana. Vamos colocar mais um vídeo aí, Thiago, aquela sobre, acho que era sobre colher abobrinhas, né? Procurando abobrinhas na roça. É. Vamos colocar esse vídeo aí. Vocês continuam comentando aí o que, que é, onde é, né? Sim. Conta pra gente. Vou procurar aqui umas abobrinhas. Aí é na cidade de Conceição da Aparecida, em Minas Gerais. Num sítio de uma irmã muito preciosa, chamada Zélia. Casal abençoado, Antônio Baquião e Zélia. Tudo bota de borracha. E quando vocês vão assim para um lugar, vocês pousam nessas propriedades? Como é que funciona? Ou só passam um dia? Não. Na verdade, antes sim, né? É, verdade. Antes da pandemia? Não, antes do motorhome. Ah, tá certo. A gente ia para as roças e o povo é muito amoroso, muito carinhoso. Prepara lá um quarto e coisa assim, e a gente acabava ficando. Até que a Madalena teve uma ideia, Alexandre, de comprarmos um motorhome pelo fato do lar. Mas ele é aqui! Todo lar, você sabe que tem aquela intimidade da casa, né? Uhum. E às vezes a gente, por mais querido que a gente seja, a gente acaba quebrando aquele clima. Uhum. Foi onde surgiu a ideia. Eu tô de volta! E acabamos comprando, agora a gente pode ficar até no quintal do camarada lá, que tem o nosso lugarzinho, né? Entendi. Aí chegamos nesse lugar aí, e essa senhora é muito amorosa, a família toda,
E deu vontade de comer uma abóbora, fomos procurar. E aí acabamos encontrando umas abóboras ali. Até falei que a Madalena tá inaugurando uma nova máquina, então estava balançando um pouco, vocês não reparam não, porque ela estava procurando. Quando procura é desse jeito, né? É. Então, está gravando ao vivo, né? É. Gravando no calor do momento. É assim, mesmo, que acontece. É claro que vai chegar momentos que a família não vai deixar a gente dormir no motorhome, né? Uhum. Muitos deles são muito carinhosos e eles não vão deixar a gente dormir no carro. Entendi. Mas a intenção é dormir no carro. É, agora tem as duas oportunidades, né? Ou fica Sim. ali na casa da família, não, ou vem que não. Se não tiver oportunidade, no próprio, próprio carro, né? No próprio Sim. motorhome. Exatamente. Aí ela demorou um tantinho para achar, porque esse pé de abóbora estava bem cheio de mato junto, é período de chuva, mas Sim. ela encontrou a abóbora. Na realidade, assim. Eu estava com medo de andar aí dentro, porque o mato estava muito alto. E essa região é a região de Cascavel, cobra Cascavel. Então, todo cuidado é pouco. Porque essa região aí, Alexandre, achou? Essa região aí é região cafeeira, né? É praticamente uns 300 quilômetros só de café. E no meio de tudo isso tem essas bênçãos que você está vendo aí, ó. Bacana, né? Que a gente ama muito mais uma abóbora dessa do que um bife, sabia? É. Oh, muito mais. Muito bom, muito legal essa apresentação de vocês aí, né? Que cidades vocês já visitaram? Você consegue elencar algumas? Cidades e estados? Madalena, você consegue lembrar as cidades que vocês já estiveram? Olha, o estado que a gente mais esteve foi em Minas Gerais. Uhum. Em várias cidades. Não vou lembrar de todas então, agora. Então, vou dar uma força para ela. Tá bom. Ibitiúra de Minas, nós já gravamos. A cidade de Santa Rita de Caldas, nós já gravamos. A própria cidade de Caldas, também tivemos o privilégio de conhecer, fomos gravar também lá. Congonhal, Ibitiúra de Minas, Ipuiuna, Poço Fundo, São João da Mata. Passamos por Conceição da Aparecida. Então, esse pedaço do sul, a gente está conhecendo agora e estamos restritos ali, Alexandre, praticamente até o final desse mês, que eu me aposentei, trabalho até esse mês, uhum. né? Depois eu estou livre, aí já quero começar a explorar o Brasil mesmo, para mostrar outras Se culturas, né? Que bom, e depois de Minas Gerais? Aqui no estado de São Paulo mesmo, né? Aqui nós temos várias gravações na cidade de Limeira. Uhum. Nós não temos assim, temos na cidade de São Pedro, que a gente foi também gravar lá, mas aqui foi muito, muito pouco, né? Como o nosso assunto é mais roça, uhum. então Minas já tem aquela cara de região, de fazenda, de sítios e tal. Entendi. Começamos a explorar lá. Agora eu vou falar uma curiosidade. Eu comprei até um detector de metal. Porque lá em Minas Gerais o pessoal fala que tem muito tesouro escondido, é muito ouro, isso. Então a gente leva isso mais assim, na paz, né? Então eu comprei um detector de metal pra gente tentar explorar algum ouro ali, se né? Encontra, ver se encontra. Se mas, sobrou alguma coisa. Mas é mais gostoso, sabe o quê? Se sobrou, realmente. O gostoso é procurar. Você uhum. tá procurando ali, de repente você encontra, fica todo feliz, aí você acha um prego. Aí você tá ali procurando, procurando, daqui a pouco você acha uma latinha. O gostoso é isso. Mas você já começou a procurar. Já. Essa é a expectativa que você fica, né? Até isso nós fizemos. Bacana. E também compramos um imã. Pra você viajar, passa num rio, passa numa praia, você joga aquele imã na água, de repente você pega alguma coisa que foi jogada lá, foi descartada lá, aquele imã que a turma chama de pesca magnética. Uhum. Então nós estamos fazendo diferenciações porque nós vamos começar a viajar. Vamos começar a colocar no canal isso daí. Muito bom. E também fomos no Mato Grosso. Ah, né? Sim. Mato Grosso do Sul. Bem lembrado. Que cidade? Nós fomos em... Nova Andradina e a outra cidade. Aí passamos em Rio Brilhante, aquela região lá, né? Sim. Gravamos também lá. E Goiás. Também fomos em Goiás. Muito bom, olha só. Tá começando, vai lembrando agora, né? Uma coisa. São tantas experiências que consegue isso. É muito, né? O Eliseu Oliveira, que também aqui está na nossa transmissão no Facebook, ele também está falando, sou da roça também, né? Temos aqui o Marcão de Sumé da Paraíba, né? Cadê o meu abraço? Um abraço, Marcão de Sumé da Paraíba. Um abraço, também. Marcão. Está sempre aqui com a gente e agora vai conhecer o canal de vocês. É um vai ter um novo colega aí, o Marcão de Sumé da Paraíba, que é um grande amigo nosso. A Terra Generosa também, um perfil da Terra Generosa, que é de amigos nossos lá de Tubarão também, está acompanhando.
E o Marcos Paulo, né? Que é super fã do Marcão, né? Então o pessoal também se conversa por aqui. Estamos também aqui prestigiando a nossa conversa o Alan Turce, né? Que é radialista aqui na Rádio Nova Alternativa. Desejando um excelente sábado a todos nós e parabéns pela entrevista. Muito obrigado. Muito obrigado. E ele falou que vai seguir o canal também. Obrigado, Alan Turce. E nós vamos seguir agora com mais notícias aqui da semana, né? Notícias que interferem na nossa vida, são relevantes para a nossa vida, né? E agora são 7 horas e 38 minutos, nós estamos aqui na Rádio Nova Alternativa, no nosso programa Resumo Semanal. E se você quiser interagir com a gente, né, você já sabe o nosso número, mas eu vou repetir, o DDD é o 19 e o número é o 995562999. Nós vamos voltar agora então com o nosso bate-papo aqui com esse casal simpático, né? O Cícero e a Madalena do canal Vida na Roça, né? Eu vou pedir para o Thiago para a gente colocar mais um vídeo que vocês produziram, né? Para a gente assistir e comentar mais uma produção do Cícero e da Madalena. Ali em cima eu vi esses ganchos enfiados aqui, ó. Onde que é? Esse lugar aí, né? Coloca uma cidade esses ganchos aqui, chamada corda, Poço pra Fundo. Essa cachoeira, gente. É uma cachoeira belíssima que tem lá. E quando as pessoas às vezes estão passando por Poço Fundo, pode ter o privilégio de ir lá, tomar um banho no verão, se a pessoa gosta, passar umas horas com a família. Ela está morrendo de medo, ela nunca veio. Muito agradável ali, ela nunca acostumou, não. Água gelada? Ela nunca veio num lugar desse, está com medo. Como é uma água que passa em pedra, e a pedra tem a tendência de absorver o calor. É uma água boa para tomar banho. Quem estava com vocês? Era só vocês ou estava acompanhando? Não, aí tem um jornalista com a gente. É um primo que eu tenho, chamado Antônio, que a gente chama carinhosamente de Toninho. Uhum. Ele é jornalista responsável pela parte de comunicação da cidade de Poço Fundo. Okay. Né? E ele nos levou para conhecer esse lugar, um lugar muito agradável. Porém, um pouco perigoso. Eu mesmo tomei um escorregão aí, um sapato próprio, mas eu tomei um escorregão. Então, se a pessoa foi em lugares assim, não se esqueça que tem limbo. Mas são, acho que, 4 quedas desse tipo aí. Aí o pessoal faz rapel, né? Faz rapel, leva a família, faz piquenique, passa um dia muito agradável de verão, né? Logicamente, no inverno, a pessoa não vai num lugar desse. E muita chuva também eu não aconselho, não. Muito perigoso. É bem bonito mesmo, né? É. Pra ver aqui. E a gente vai registrando esses lugares assim, para que as pessoas, quando estiver passando na cidade, lembrar, né? Falar, olha, eu vi no canal do Cícero Madalena que aqui tem tal lugar. E a pessoa vai lá e acaba ficando lá. Pensa. A Madalena lembrou uma coisa agora que é muito bom. A gente também trabalha com imagens de drone. Ah, é verdade. É. Eu não coloquei nada de drone aí. Porque acabei na hora lá. Não lembrou, né? É, não lembrei. Mas a gente faz sobrevoo em cidade e fala a respeito daquela cidade também. Você já fez sobrevoos aqui na região, né? Já fiz. Canaviais aqui, já, né? Já fiz no Tatu. Eu fiz um trabalho muito bonito ali no Tatu. A pedido, inclusive, Alexandre, de uma inscrita, que ela morou lá no Tatu há mais de 40 anos atrás. E essa mulher mora em São Paulo, a família dela mora em São Paulo e ela foi criada no Tatu. E eu fiz um voo mostrando a pequena povoação do Tatu. Bacana. Depois a gente vai ver então se a gente acha esse vídeo aí. E a Madalena também, ela tá com um novo canal, né? Além desse canal Cícero e Madalena Vida na Roça, você também tem um outro canal, né? Qual que Sim. é esse canal? Eu quero mostrar para vocês aqui na camiseta. Ó. Pode abrir a camiseta se ficar melhor. Acho que é melhor assim, né? Tá, ó, bem bonito, né? Canal. Inclusive, Tudo um pouco, Madalena Ferreira. É um trabalho que eu faço lá no canal também, bordado. Uhum. Aí aqui na frente eu bordei o logo do meu canal e aqui atrás o logo do nosso canal. E o que você apresenta, além de trabalhos manuais, exatamente o que? Ah, que já está falando, né? É de tudo um pouco. Então tem artesanato, tem culinária... Tem passeios, variedades, que eu vou achando assim e vou filmando, que eu acho interessante, Entendi. Eu coloco lá. O
Que tipo de artesanato você produz? É, mas eu trabalho com costura criativa, uhum. Eu trabalho com, como é que fala? Pintura em madeira, entendi. Decoupagem. Não apresentei tudo isso ainda, mas vários tipos de artesanato. Será que a gente consegue encontrar aí, Thiago, o canal para a gente colocar na tela? É o De Tudo Um Pouco, né? Madalena Ferreira, é isso, sim. Né? Eu acho que vai estar aí, Thiago, como... Eu esqueci o nome que coloquei lá para você. Aí, ó, achou. Achou? Coloca aí na tela, aí o pessoal já vai conhecendo, né? Ah, tá. É, a tecnologia é boa por conta disso, né? Aí, ó, o canal De Tudo Um Pouco com Madalena Ferreira, é isso, né? Como fazer um avental prático, bonito, é o primeiro vídeo que você colocou aí. Deixa eu fazer aí uma observação aqui. Eu conheço Madalena desde que a mãe a concebeu, né? Então, tive o privilégio de vê-la desde a barriguinha da mamãe até o dia que eu a pedi em namoro, quando ela tinha 17 anos. Mas eu não sabia que ela era tão prendada dessa forma. É uma autodidata, assim, genuína. Olha só. Né? Todo esse trabalho que você vê... Obrigada pela parte que me toca. Embora vindo dele, é meio suspeita, né? Ela aprendeu a bordar, por exemplo, de uma forma fantástica, né? E tem muita coisa que ela vem me surpreendendo, né? Ontem ela me mostrou uma bolsa, posso falar bolsa? É uma necessaire. Uma necessaire, né? Olha que chique. Ontem ela me apresentou uma necessaire que, se eu não sou o marido dela, não acreditava que foi ela que fez, né? Coisa é muito caprichosa, muito. Então ela está passando isso no canal, está ensinando isso no canal. E aos pouquinhos a gente vai mostrando, né, esse vamos talento ver que ela tem. Coloca de novo lá, Thiago, os outros vídeos que tem nesse canal, que a gente vê o que tem de interessante. Preparo de iguarias, bolo de cenoura também, tromba d'água, enfim, tem uma série de... E esse canal está começando, né? Ainda está desenvolvendo. Ele é bem novo, tem poucas visualizações, mas eu espero que ele vá crescer. Ah, logo, logo ele vai estourar, né? Vai, certeza. Vamos colocar mais um vídeo, então, Cícero, para a gente acompanhar do outro canal. Sim. Qual vídeo que você sugere aí para a gente colocar? Piquenique com a família, pode ser? Pode ser. Vamos pode colocar ser. Então esse vídeo Piquenique com a família. Passeando no mato com a família, segunda parte, em Minas Gerais, de novo, né? De novo. Vocês são fãs de Minas Gerais, né? Nós amamos, né? É a terra dos nossos pais, né? Mostrando, a gente acabou se apaixonando por lá, já desde criança, sem conhecer. E o joá, com o tempo, ele acabamos pode conhecendo. Ser comido uma outra fraca, coisa, tá vendo essa imagem zero, da flor do joá? Isso é muito dizem, bom, porque entrou um inscrito do canal, mas dizem que o animal lá do Pernambuco, falando do joá de lá. E essa é a flor. Então há essa interação gostosa, nossa, porque a pessoa joá mostra que o joá daqui... Bom, pessoal, eu já disse tem nada a ver com o joá de lá. Anteriores, e volto a dizer. Às vezes eu chamo uma flor aqui, por exemplo, eu chamo pelo nome. Ele fala, mas aqui essa flor chama-se tal. Então há essa interação gostosa que a gente faz, né? E tenho que agradecer aqui já por uma inscrita lá do norte, chamada Gisela. Nós falamos dela, ela já entrou aqui e está agradecendo. E Gisela? Gisela. Eu falei dela aquela hora, já está aqui conosco. Olha, né? Só. Tá parabenizando, muito obrigado. Parabenizando o canal. Muito obrigado. Parabenizando a programação, parabenizando você. Né? E aqui obrigado do nosso ladinho, o Thiago também, que merece o parabéns, né, Thiago? Não, o Thiago é o nosso mágico, né? Que faz toda a magia aqui. Toda. Inclusive, o Thiago acabou de ser pai novamente, né? Nasceu anteontem, né? O Miguel, parabéns, filho dele. Parabéns. Deus parabéns abençoe e que venha com muita saúde, viu? Que bom. Ó, estamos recebendo aqui a mensagem também da Maria Lima. Bom dia, Alexandre. Parabéns pelo programa. Parabéns ao casal Cícero e Madalena, os convidados obrigado de hoje, pelo belo trabalho. A Maria Lima aqui mandando a nossa mensagem, né? E o vereador Celso Ávila aqui de Santa Bárbara do Oeste, né? Tá mandando bom dia, meus queridos. Obrigado. Parabéns bom pela dia programação e aos convidados, né? Israel da Silva também mandou um alô para mim, para Cícero e Madalena. Muito obrigado. Olá. Silva. Muito obrigado. Tá vendo que tem... Pode falar. Um lado que a gente valoriza muito é esse lado humano, sabe? É uma coisa que eu e Madalena queremos sempre ser, são pessoas não fingidas. Uhum. Por exemplo, nós estamos aqui agora no teu programa, tendo o privilégio de estar com vocês. Não queremos ser fingidos aqui, mostrar uma faceta que não é nossa. Se você me encontrar na roça, você... Só não vou estar bonitão assim, né? Porque vai ter uma calça já bem
batida, um sapatão no pé, aquele cheiro característico de quem está na roça. É. Eu gosto de andar de galocha. Então, na quem roça, nos encontrar viu? Em qualquer lugar que seja, Alexandre, nós somos assim. Estávamos gravando uma festa de carro de boi em Minas Gerais e um jornalista também nos viu, nos conheceu e de repente nos convidou para um programa, que seria o primeiro programa que a gente ia ser entrevistado. Entendi. Aí não deu certo, aí o Alexandre... Que teve. Para mim é uma honra. Para nós é uma honra, né? Para nós também... é uma honra. É, para nós é uma honra. Então são essas coisas que eu gosto de deixar claro, né? Muito bom. Eu vou pedir licença mais um minutinho. Sim. E nós vamos apresentar mais uma notícia agora, né? Nova alternativa. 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 Um novo conceito em comunicação. Agora são 7 horas e 51 minutos e nós estamos aqui ao vivo na Rádio Nova Alternativa com o casal Cícero Madalena, né, que é do canal Vida na Roça, e também agora estamos acompanhados pelo vereador Carlos Fontes. Bom dia, muito obrigado aqui pela sua participação aqui ao vivo também com a gente, vereador. Bom dia, Alexandre. Bom dia aos ouvintes da Rádio Nova Alternativa, do programa Resumo Semanal. Esse casal simpático também, né? Que tem um canal no YouTube, que fala sobre... Eu já morei na roça, né? Já criei galinha, já criei porco, né? Já capinei laranja. Então, eu sei como que é gostoso, é bom. Né? Eu sei como que é gostoso a gente ter esse contato com a natureza. Então, seja bem-vindo aqui à Rádio Nova Alternativa. Vocês estão muito obrigado. Bem aqui recepcionados. Muito obrigada. Pelo Alexandre Brandão, né? E agradeço pelo convite de invadir aqui o seu programa, né? Não, você não invade não, você é sempre muito bem-vindo, né? Quero mandar aqui também, registrar a presença aqui no, na transmissão, né? No nosso comentário do ex-vereador Paulo Monaro. Opa! Tá mandando um bom dia pra gente. E parabéns para todo mundo. Abraço, vereador. Bom dia. E também mandar um abraço aqui também para minha mãe, né, a Francisca, que está assistindo a gente aqui também. E tá mandando uma mensagem, né? Cícero e Madalena, parabéns pelos passeios, né? Na garimpagem da cultura brasileira. A Madalena é muito prendada como artesã. Minha mãe também é artesã, também é muito prendada. Então, vocês têm muita semelhança nesse sentido, né? Muito obrigada. Já vamos marcar uma matéria com ela, né, Madalena? Muito já obrigada, vamos marcar Francisca. Uma matéria com a sua mãe já para fazer uma gravação com ela. Na verdade, tem uma matéria para vocês fazer lá na Fazenda Palmas, né? Lá em Quatá, se eu não me engano, que fica a Fazenda Palmas. Quatá eu conheço. Então, conheço. Fazenda de imigração lituânia, Letônia, né? Que bom, né? Fazenda Palmas é um lugar que vocês poderiam visitar também. Vamos ver mais um vídeo aí, Thiago, que a gente poderia colocar aqui pra gente comentar. Qual que vocês sugerem aí? Ah, são tantas bênçãos que, olha, lá no canal, se puder entrar, vai ter mais coisas também. É. Mas vamos colocar aquele templo evangélico, Tiago, por favor, vou explicar por quê. Como o nosso público, logicamente, é bem diversificado, andando aqui. Teve um inscrito que falou, você passa na cidade, sobe o drone e passa bem na frente da igreja onde eu congrego e não mostra ela, que é a Congregação Cristã do Brasil. O que nós passamos a fazer? Vinha muita gente aqui nessa capela. Passamos a mostrar fazer esses lugares, orações, vamos rezas, dizer, entre aspas, esquecido na roça. E teve um essa bom igreja, movimento. Por exemplo, é católica. Mas com o tá numa região anos, de café. Já não estão não me custa dando nada passar lá e fazer um registro. Muito ênfase. Né? E homenagear aquele que é povo conta... trabalhador, batalhador do café. Tá ali dando uma olhada. E também a comunidade católica em geral, né? Aí eu vou passando, eu vou registrando, é seja Assembleia, assim, seja Cristã do Brasil, seja Católica, e depois eu vou colocando. E isso faz com que eles se sintam acolhidos, né? Ele vê que lá na roça tem... Para falar a pura verdade mesmo, a parte assim espiritual é maior. Sim. A gente percebe que aquela parte espiritual é maior. Na cidade, talvez, por conta hoje do WhatsApp, do Facebook, né? Do... Correria, né? Do dia a dia. Do dia a dia. A pessoa parece que perde um pouco a espiritualidade. E lá na roça não perde. Muito pelo contrário. É um contato direto, né? Com a natureza. Natureza. Exatamente. Então a gente vai passando e vai registrando. Eu até... Eu poderia até aqui, com a permissão do Alexandre, até dar uma sugestão aqui para vocês. Sim, lógico. Nós temos aqui, município de Limeira, acho que o Alexandre deve conhecer, o bairro dos Paulas, né? Que era sítio, inclusive, tem uma igreja católica tradicional, né? Que na época, há muitos anos atrás, tinha muita festa lá. Né? Sim. E ali tinha uma escolinha do lado, que eu estudei naquela escola, quando eu morava no sítio, e...
Tanto é que uma vez, uma ventania muito forte, né? Tinha um pé de eucalipto muito, muito alto, grosso, né? Porque era muito antigo. Caiu, quase caiu em cima da escola, mas caiu do lado da escola. Graças a, né? Deus, né? Que bom. Então, né? É assim, ali seria importante, né? Aqui passando a ponta do funil, você chegando na rodovia SP-306, né, que dá acesso a Limeira, aqui ponto funil Limeira, sim, tem a ponte da Bandeirante lá em cima. Sá. Antes da ponte da Bandeirante, bem no pé dela, às esquerda, vocês vão sentindo Pedreira. Tem a pedreira, o caminho de pedras e tal. E ali tem esse local, né, que chama Bairro dos Paulas, né? Pessoas antigas que moram ali. Eu acho que para o canal de vocês é muito importante, como eu vi aí. Nós vamos pesquisar e vamos ter isso, esse privilégio, sim. Ali é um ponto histórico, viu, Brandão? Ali de Limeira. Entendi. Fazer umas imagens de drone, né? Sim, bacana. Muito bom. Muito bacana. Olha. Eu quero fazer uma correção aqui. Eu falei da Fazenda Palmas em Coatá, mas não é em Coatá. Fica Fazenda Palmas lá em São Paulo, fica em Varpa, né? Agora que eu lembrei. Varpa, que é distrito. Na comunidade Letônia, né? Letônia, exatamente. Eu me lembrei de Varpa. Lá já também, passamos lá também, lá em Varpa. Na verdade, Varpa é um distrito de Tupã, que é a minha cidade natal. Então, não sei porque eu falei com a Tata. Lembra que nós até conversamos a respeito, ou você nos levar, foi o teu pai, né? Porque Varpa eu conheci com a Madalena assim, porque nós somos assim, a gente tá viajando, não tem aquela coisa pensada. Encontrou um asfalto, Varpa, vamos lá. Vamos lá pra Varpa. Ficamos surpresos com o lugar, só que nós não estávamos preparados pra gravação. Agora, agora que nós temos condição, a gente pode passar lá, né, Alexandre? Fazer um trabalho muito bonito, né? Trabalho bacana. Thiago, te mandei mais um vídeo também aí de um drone, né? Se quiser colocar aí, a gente já pode colocar aqui umas imagens que você fez aqui nas... Foi uma coletona de imagens, né? Vida na roça, conhecendo lugares com drone, né? Isso, que é. Nós temos coletona, esse nicho também que explora esse... Que é um vídeo que está no seu canal no YouTube, né? A gente, exato, pode passar um trecho. Pode, sim. Fica à vontade. Para você não me dar strike no meu canal, né? jamais. Muito pelo contrário. Vou estar usando suas imagens, aí você vai acabar dando um strike no meu canal, né? Então... Ah, que legal. Aí, olha. Onde é que é isso aí, Cícero? Então, tem uma cidade... Eu não sei qual que ele vai colocar lá agora, mas tem uma cidade em Minas Gerais, entre tantas bênçãos de Deus, né, que a gente vê do asfalto, vê de longe. A gente vê de longe isso daí. Aí a gente resolve entrar lá e nós entramos. Vou dar só um exemplo. São João da Mata, passamos lá, fizemos um voo de drone. Uma pessoa que foi criada em São João da Mata falou: puxa vida, eu nunca imaginava que a minha cidade natal ainda estivesse tão bela, porque não perdeu a essência, né, de anos atrás. Aí ele falou: quando você voltar em São João da Mata, vai na prefeitura, fala com o meu primo, porque tem essa coisa legal do interior, né? Uhum. Que eu vou ligar para ele te levar nos pontos turísticos de São João da Mata. Aí eu quero fazer também esse carinho para ele, gravando mais, né? No caso aí é Ipuyuna. A gente passa e vai gravando e vai colocando... e o pessoal vai gostando, né? Olha só, essa daí é... Tinha um pessoal fazendo de drone, essa daí. Imagem de drone. Tinha um pessoal fazendo uma limpeza no fundo de um quintal lá, e Madalena resolveu ajudar, porque Madalena é pau pra toda obra. Se o pessoal estiver trabalhando, ela já pega... Se for na enxada, ela já vai, se for... Aí eu falei: eu vou fazer uma gravação com eles e colocar no canal, que não custa nada. Bacana. Deixa eu registrar aqui também a participação pelo canal no YouTube da Denise Santana Pacheco, né? Que é minha amiga lá de Santa Catarina, de Tubarão, está acompanhando. Olha, aqui bom, a gente. Muito bom. Parabéns pela entrevista, né? Tá falando ela e muito ao casal aventureiro, né? Muito obrigado. O Claudionor José dos Santos também está dizendo: bom dia, gente. Bom dia, Alexandre. A Madalena é uma das minhas irmãs queridas e está por excelência. E o meu cunhado dispensa comentários por seu cuidado com seus inscritos. Claudionor. É meu irmão do coração. Que os outros não fiquem com ciúme. Ah, que bom. Também estamos aqui com a participação da Joana Glauco, mandando um bom dia. Madalena e Cícero, meus vizinhos. Olha só, seus vizinhos. Que estão... bom. Muito obrigado pelo Joana carinho. Joana Glauco. Muito obrigada. E também aqui com a participação do Ribinha, né, que é o meu tio, lá de Teresina, que está acompanhando aqui. Bom dia, excelente trabalho. Aí eu digo: ele bem aventurada tá a tecnologia, né? Olha, já estamos viajando o Brasil inteiro, né? Maravilha, né? Isso é muito esse, bom. O Ribinha, né, o Ribamar, é meu tio lá de Teresina, então, né? Então... Que beleza, né? Tá tão longe e acompanhando aqui a gente. É. Joia. Vamos colocar mais imagens aí, Thiago, então, da... Essa região aí que eu tô fazendo esse sobrevoo,
São fritadeiras de batatinha palha, tá? É uma região que só vive da batata inglesa. Então aí nós temos... Tem outras culturas também, sim, né? Lógico, tem lógico. A abobrinha, tem o brócolis. Também. Entre outros, mas o que mais prevalece essa fazenda é a aí, sendo um pouco mal educado com você, acordando você. Essa fazenda aí estava em reforma quando eu fiz esse sobrevoo. Agora ela já foi reformada e o dono vai nos dar uma entrevista. Ele faz questão que a gente vá aí e faça uma gravação. E eu só passei por cima porque eu não posso parar, né? Na gente que voa com o drone tem que ser muito esperto para não fazer coisa errada. Então eu só dei uma passadinha por cima. Tem que ter critério, né, Cícero? E ele acabou gostando. Então ele quer agora que a gente vai aí. Vai passar uma tarde para fazer uma gravação. Ele não quer mexer na originalidade do lugar, porque vem de avós, depois para pai, passa para ele hoje, depois vai para os filhos. Ele não quer perder. Joia. Então, acho que já são 8 horas e 2 minutos, né? Já estamos ultrapassando aqui o nosso tempo regulamentar, né? Que a gente nem viu passar, viu, Alexandre? A gente nem viu passar. Tem vídeos aí que a gente nem conseguiu colocar ainda, né? É verdade. Então, eu queria agradecer a participação de vocês, né? Nós a gentileza somos grátis, né? De virem até aqui. Queria deixar também os microfones abertos para vocês fazerem suas considerações finais. Madalena, se quiserem fazer algum comentário, divulgar novamente o seu canal, né? Para mim foi um prazer... imenso, né, estar aqui com vocês. É a minha primeira experiência nesse sentido. Joia. E confesso que já gostei. E se for possível, num futuro muito próximo, eu gostaria de fazer outra vez. Com certeza, se depender de mim, vamos estar aqui. Quero agradecer novamente aos inscritos, a todos os que estão nos acompanhando, de perto, de longe, meu abraço carinhoso. E que vocês continuem com a gente, formando essa família maravilhosa que a gente tem formado. E nós pretendemos crescer juntamente com vocês ao longo dos anos. Sempre levando esse carinho que a gente tem, né? E vocês podem ver que a gente é muito simples, mas tem um coração grande. Cabe todos vocês aqui dentro. Oi, muito bem. E o seu canal mesmo, como é que a gente encontra? O meu canal, De Tudo Um Pouco, com Madalena Ferreira. Se vocês quiserem me acompanhar, vão lá me prestigiar. Vai ser um prazer. Sim, bom, senhor, por conta do horário, a gente sabe como é que é a rádio. Eu faço das palavras da Madalena minhas palavras. Quero agradecer por você nos ter convidado e ter o privilégio de conhecer o vereador e rever o Thiago, nosso querido aqui, que fazia anos que eu não via. Né? Muito obrigado a todos. Mais uma vez, que Deus abençoe a todos nós. Vereador, maravilha. Fica à vontade. Bom, eu só quero agradecer também de estar aqui no seu programa e conhecer esse casal maravilhoso. Vou estar convidando vocês para estar no meu programa também, marcar um dia para vocês participarem com a gente. Muito obrigado. Muito obrigada. Vai ser uma honra muito grande. E parabéns aí pelos seus convidados. Isso enriquece muito não só o seu programa, mas também como a Rádio Nova Alternativa, né? Joia. Então para nós eu fico assim muito honrado de estar participando aqui com vocês. Parabéns aí pelo canal de vocês, viu? E o Paulo Monaro está acompanhando a gente agora, Paulo. Olha, você não é o Pereira não, viu? Deixa bem claro pro Paulo Monaro que não é o Pereira, é o Cícero, né? Porque ele é igualzinho o Pereira aqui. E eu quero aqui aproveitar, convidar vocês que daqui a pouquinho, logo após o programa Resumo Semanal, já começa o programa Carlos Fontes. E hoje teremos várias atrações na nossa programação. O Dr. Thiago Arruda, que já está aqui nos estúdios, vai falar com relação à questão da previdência, recálculo da aposentadoria também, daqui a pouquinho, dentro do nosso programa, do programa Carlos Fontes. Joia. E estamos chegando ao final do nosso programa Resumo Semanal aqui na Rádio Nova Alternativa e agradecemos a presença dos youtubers, né? Cícero e Madalena, do canal Vida na Roça, né? A edição e apresentação foi minha, Alexandre Brandão, a produção do Thiago Fontes, o Super Dinâmico, e a direção de Marcos Fontes. Também contamos com a presença do vereador Carlos Fontes, que continua daqui a pouquinho também. E sábado que vem nós vamos ter uma entrevista com a deputada estadual Márcia Lia de Araraquara, que vai contar um pouco sobre o mandato dela, sobre os trabalhos dela na Assembleia Legislativa, né? Muito obrigado pela audiência e bom final de semana a todos. Música.